Neste sábado tem Fazendo Barulho e você vai descobrir que é possível sim ser jovem e ser santo. Nós vamos ouvir testemunhos de jovens que buscam a santidade no dia a dia e tem uma conversa muito especial com o padre João Chagas, ele que é do Dicastério para os Leigos, Família e Vida do Vaticano. Vai ter também Adoração ao Santíssimo Sacramento. A gente se encontra a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom.